A Secretaria de Educação de Goiânia abriu hoje o período de pré-matrícula para os CIMEIs que atendem as crianças da educação infantil. Atenção, pessoal, quem está em busca da vaga. Larissa Dourado explica para a gente. Para trazer mais informações, vamos começar com a superintendente de gestão de rede e inovação da Secretaria Municipal de Educação aqui de Goiânia, a Clarislen Domingos. Como é que vai funcionar? O pai já tem que ter feito um pré-cadastro para poder solicitar essa pré-matrícula no CMEIs e CEIs. Exatamente. Os pais devem fazer um cadastro antecipado para, nesse cadastro antecipado, colocar as informações que a Secretaria Municipal de Educação necessita, primeiro para identificar aquela criança, saber qual agrupamento, qual a idade e qual a localização do endereço que ela mora, para que a gente possa, sim, oferecer vagas mais próximo da sua residência. São quase 40 mil vagas para os novos alunos, né? E dessas vagas, quantas delas são destinadas para os CEIs e CMEIs? Nós temos 17 mil vagas para a educação infantil, para os CEIs e CMEIs, e temos mais de 20 mil vagas para o ensino fundamental, entre ele o ensino fundamental diurno e também a educação de jovens e adultos, que é o noturno. Então, são muitas vagas destinadas para atender toda essa demanda da população de Goiânia. Aí o pessoal pergunta, meu filho já estava estudando num CMEI, eu não sei, eu perdi ali o período para poder fazer uma renovação dessa vaga, ainda tenho chance? Se a criança já estava matriculada e ela não renovou a matrícula, é muito importante que procure imediatamente a unidade de educação infantil para dizer que ainda pretende continuar. Se essa vaga já tiver sido disponibilizada no sistema, aí ele perdeu a vaga. O questionamento que tem chegado é a questão de listas de espera de anos anteriores, 2022, 2021. Essa lista já foi extinta ou ela continua? É muito comum os pais acharem que, por terem feito o cadastro e estarem na lista dos anos anteriores, eles vão continuar tendo direito ou conseguindo essa vaga. Isso não acontece. Se você fez e estava na lista de espera, seu filho ou filha estava na lista de espera 2023, você deve novamente tentar a vaga na unidade pleiteada e, caso não consiga, automaticamente já vai para a fila de espera daquele CMEI ou daquele CEI. E quando que os pais serão comunicados que eles conseguiram essas vagas, até mesmo do local que o filho será destinado a estudar? A partir do momento que o pai entra no site, já coloca o CMEI e a vaga existe, ele já recebe um protocolo de pré-matrícula. É imediato. O sistema já vai fornecer essa pré-matrícula automaticamente. Se não tiver vaga, o próprio sistema vai dizer que não há vaga e aí o pai pode procurar em outro CMEI ou pode ficar na lista de espera daquele que ele deseja esperar. E aí, com esse protocolo de pré-matrícula, já pode procurar a unidade de educação, de ensino e já levar os documentos necessários? É necessário e é importante que procure imediatamente ou o mais rápido possível a unidade de ensino para que você faça a confirmação dessa matrícula para não correr o risco de perder. Os pais têm, pela lei, 10 dias para confirmar essa matrícula. Porém, nós orientamos que não espere esses 10 dias. O máximo possível amanhã ou no mesmo dia, se for possível para você, confirme a matrícula, leve a documentação necessária. A documentação é simples, é CPF, RG, comprovante de endereço, cartão de vacina. É muito importante ter o cartão de vacina da criança e apresentar tudo isso na unidade para confirmar essa matrícula.